Anteriormente em Perdidos na Floresta. Ô Lopes, esse lugar tá meio esquisito. Por quê? Eu acho que nós perdeu. Tá doido? Fique agora com um novo episódio. GM Comédias, pé na estrada, perdidos na floresta. Ah, velho, mas agora que nós vamos fazer? Nós estamos perdidos nessa floresta aqui, ó. Eu não sei, agora nós vamos ficar aqui nesse fim de mundo. Ah, mano, já era, nós temos que arrumar alguma coisa pra fazer. Vou continuar subindo esse trem. Olha, vamos ver se nós achamos alguma coisa pra fazer fogo. Vou subir. Ó, eu tô com frio, velho. Aqui, tá. E o negócio pra fogo não vai precisar mesmo. Acho que tem uma lanterna aqui, ó. Na mochila? É. Nossa, essa mochila aqui tá... Pelo amor de Deus, tem que ter uma lanterna. Aqui, E como é que liga ela? Aqui, ó. Deixa eu ver. Ó, imagina. Aí. Que Tu fogo. tomou da minha mão assim, né? Calma aí. Aí, ó. Ah, tá, tem que deixar assim. Era uma vez o Marcos e Gustavo, Bora, cara, GM não tô Comédias, perdido, não é hora de brincar, não. perdidos na floresta. Cala a boca, deixa eu contar minha história. Era uma vez... Eu vou contar minha história. Pode? Rapidinho. Não. Pô, você fala na moral. Então vai, rápido. Era uma vez... 1, 2, 3. Vambora que nós tá... que eu tô com frio. Peraí, então. Ô, Zé, nós temos que, sei lá, dar um jeito, mano. Cai. Mas essa lanterna que tá igual a bunda de vagalume peidando, não é? Ô, mas o que que é aquilo lá? Abaixa. Aquela o quê? Olha lá, desliga isso aí. Vamos lá perto pra ver? Vamos. Tem que ir pelo mato. Então vai, então. Socorro! Quem são vocês? Socorro! Socorro! Ai, tá porra! Me ajuda! Me ajuda! Ei! Me ajuda! Perdeu! Corre, mano! Corre! Quem são eles? Não deixe escapar! Matem eles! Ô, Marcos, vou acender a lanterna, acho que eles não vão achar nós não. Posso acender? Ai, meu Deus! Pegou nós! Ai, Marcos! Não! Meu Deus! Tá pego! Caramba! Ai, caramba. Meu Deus do céu. Que demônio que é isso? Onde nós estamos? Vocês invadiram. Nossa, nós já estamos, Marcos. Quem que é aquele homem? Ei, quem são vocês? Quem são vocês? Quem são vocês? Vocês invadiram nosso território. Por que vocês fizeram isso? Marcos, onde nós estamos? Deixa que eu resolvo isso. Ei, aqui, galera, ó aqui, ó. Nós somos do GM Comédias, internet, navegação, YouTube, famosos. É, famosos não, né? Não tô correndo atrás. Quero falar com o meu advogado. Advogados, vocês vão ser comigo. Ah, moço, eu não posso ser comigo não, sou muito... Comigo o quê, velho? Eu ainda sou virgem, moço. Ô, velho. Tô desempregado, velho. Ô, família, velho. Eu demorei pra cuidar, velho. Ô, amigo. Ei, amigo. Amigo. Olha que território, velho. Ah, meu, pode comer isso aí, que isso é cruzeirense. Não vou lá, pediu. Como é que é, meu irmão? Vem cá. Tu é cruzeirense, meu irmão? Sai daí. Lá, pediu. Ô, Zé, você sai daqui, eu te arrebento. Aqui é atleticano, meu irmão. Eu tô desempregado, né? Não, esse cruzeirense podre aí, ó. Desmaia eles. Não. Faz isso não, por favor. Não.
Ô, velho, tem família pra cuidar, velho. Eu sou trabalhador. Como é que você faz Como é que você é trabalhador? Que manda você vai dica história. Tá usando droga. Vai ser mais um livro. Ó, velho, eu tenho família pra cuidar, velho. Menos uma praga de morrer. Menos a praga do mundo. Vamos te matar. Desmaia ele. Não, Desmaia ele. não.